Titi, tudo bem? Eu sou o professor Saulo, professor de música, e hoje vou falar de uma coisa muito interessante, que é a origem da palavra música. A palavra música vem de uma expressão grega, musike, tekne, que traduzindo significa a arte das musas. 2000 anos antes de Cristo na Ásia, 3000 anos antes de Cristo no Egito, 4000 anos antes de Cristo na China, a música já havia se estabelecido como arte. Entretanto, o nome música não havia ainda se estabelecido para tal. Normalmente, era mais usado a palavra canto, a palavra canção, ou hinos que serviam de acompanhamento para as cerimônias religiosas, como também os cantos de trabalhos. A partir do momento em que a música vai se desenvolvendo, vai se ampliando, principalmente no gênero instrumental, é que vai surgindo essa expressão música. E os gregos tiveram uma importância muito grande no estabelecimento desse termo música. E para isso, nós vamos nos reportar à Grécia Antiga, a época da mitologia grega, para melhor entendermos essa questão. Havia na mitologia um deus chamado Apolo, que era responsável por reger as artes, inclusive a música, junto com 9 filhas de Zeus, que eram chamadas de musas. Cada uma dessas musas era responsável por um tipo de arte, uma linguagem artística diferente, e os artistas pediam inspiração a essas entidades para produzirem suas obras. Mesmo sendo cada musa responsável por um tipo de linguagem artística diferente, todas elas estavam, de uma certa forma, relacionadas com a música. Daí o fato de se chamar a música de a arte das musas. Vejam nas imagens a seguir os nomes de cada uma dessas musas e a linguagem artística que cada uma contemplava. Como professor de música, eu gostaria de dizer quanto é importante essas considerações, porque mostram como a cultura grega influenciou toda a área do conhecimento humano, inclusive a música. Foi um prazer estar com vocês. Obrigado e até a próxima.